Olá, gente. Frase relatando. Assovios ou assobios? Então, quem assobia à noite atrai cobras. Vocês já ouviram falar sobre esse assunto em relação aos os antigos, os avós, os bisavós, tataravós, até mesmo seus pais? Quem assovia à noite atrai, assovia ou assobia à noite atrai cobras. Bom, gente, é verdade, viu? Eu já assoviei antigamente, assobiava ou assoviava, e minha mãe sempre reclamava: não assobia, não assobia, não assobia. E eu assobiava, para vocês assoviar, e realmente aparecia cobras. É uma coisa muito interessante, não é, gente? E vem uma lenda sobre o assovios ou assobios. Existia uma bruxa na época medieval. Eu não lembro do país, mas enfim. Que ela voava com a vassoura dela, né? E assoviando, assobiando, atraía crianças. E as pessoas que iam atrás, os adultos que iam atrás dessas crianças, eram atraídos por ela com assovios, assobios, e se perdiam na floresta. Essas crianças que ela assoviava ou assobiava eram crianças pagãs. Essas crianças sumiam. E os adultos que fossem atrás, atraídos pelo assovio ou assobio, também ficavam perdidos. As pessoas que fossem atrás não achavam. E outra coisa, quem assobia à noite ou assovia à noite, ah, estou me arrepiando, misericórdia, Nossa Senhora, tem sempre uma resposta. Como assim, Fran? Quem assovia à noite, e principalmente depois da meia-noite, se você assovia ou assobiar, vocês escutam vozes. Não sou eu que estou falando aqui. Várias pessoas já falaram, já relataram sobre esse assunto. Então, vocês nunca, nunca assoviem ou assobiem à noite. Gente, olha, entre o céu e a terra existem vários mistérios. É um relato curto. Eu espero que vocês gostem. E lembrem-se, não assoviem ou assobiem. Se chegar alguma pessoa na sua porta e assobiar ou assoviar, não respondam. Vá em direção à sua porta e observe quem realmente está. Mais um relato da Franci com Y. Espero que vocês tenham gostado. E volto a falar, respeitem o sobrenatural. Deixem nos comentários se vocês já ouviram falar sobre esse assunto. Ó, cheirinho nas partes.